Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Amigos do Rock. Eu, Eduardo Faiani. Hoje vou contar para vocês um grande álbum do Metallica que está fazendo aniversário. Em 12 de agosto, agora, fez 29 anos do Black Album, um dos grandes álbuns do Metallica. Lançado em 12 de agosto de 1991. O Black Album é o seu quinto álbum do Metallica. E foi gravado também no mesmo estúdio de Just For All, seu quarto álbum. O Black Album fez o Metallica subir de patamar no mundo da música. Antes, era mais conhecido pelos amantes do heavy metal e do thrash metal. E depois do Black Album, Metallica 5, ficou mundialmente conhecido. Subiu de patamar. Produzido pelo produtor Bob Rock, mudou o conceito até então do Metallica. A banda começou a fazer um som diferente, né? Com letras melhores e música mais curta, né? Antes eram músicas mais compridas, de 9, 8, 10 minutos. E com o produtor Bob Rock, ele fez encurtar esse tempo e ficar mais adaptado ao mundo comercial. Sim, podemos dizer que o produtor Bob Rock foi o grande responsável pelo sucesso do Black Album. Claro que tirou o melhor da banda, né? Dos seus integrantes. Aumentando o som do baixo, se destacando na música, Bison de Jason. Mudando a forma de cantar do James Hetfield, deixando mais pausada aí, trabalhando mais os graves da música, trabalhando mais os graves do tom de voz do James Hetfield. E também mudando o timbre das guitarras, deixando muito mais pesadas. Ele também foi responsável pela a mudança de tonalidade da bateria, deixando ela ainda mais grave. E, portanto, o som do Metallica ainda é muito mais pesado. O custo de produção do Black Album custou nada mais, nada menos que US$ 1 milhão. E foi mixado em Nova York. Esse álbum foi mixado 3 vezes, até chegar no que é hoje. Enter Sandman foi o primeiro jingle trabalhado do álbum. E também foi a primeira vez que o Metallica estava na Billboard com Enter Sandman. Enter Sandman foi primeiro lugar na Billboard. Até então, fato raro e não tinha acontecido ainda com o Metallica. Também teve 16º lugar na Billboard e 8º lugar na Billboard da Inglaterra. Nothing Else Matters alcançou o 6º lugar. Nothing Else Matters é uma música que o James Hetfield fez em homenagem à sua mulher. Esse álbum também vendeu nada mais nada menos que 600 mil cópias em uma semana, alcançando o disco de platina e depois de platina duplo, vendendo mais de 1 milhão de cópias. Como eu disse, mais de 1 milhão de cópias no mercado americano. E desde 1991, o ano que foi lançado, até hoje, vendeu 1000 cópias por dia. Desde 1991, quando foi lançado, vendeu 1000 cópias por semana. Ao total, Metallica Black Album vendeu 35 milhões de cópias para todo mundo. Fato curioso desse álbum, em 1991, que seu lançamento, ele vendeu mais de 5 milhões de cópias no formato cassete. Se você não sabe o que é, que é um cassete, pergunta para o teu pai, para sua mãe, que eles vão te dizer. O Black Album, definitivamente, é um dos álbuns mais importantes da década de 90. E o surgimento do rock, comparando aí com o rock feito naquela época, na década de 90, pela turma de Seattle, Metallica se destacou e ganhou deles ainda, hein? É um dos álbuns mais importantes do thrash e do metal até hoje.
Em 1993, a turnê do Black Album esteve no Brasil, em São Paulo e Rio de Janeiro. Como os anteriores a ele, Black Album abriu portas e tornou o Metallica ainda muito mais conhecido mundialmente e por todo mundo. Suas músicas estouravam na MTV com seus clipes, Enter Sandman, Nothing Else Matters, Sabertooth, The Forgiven, né? Então, todos os outros fizeram bastante sucesso também na MTV. Realmente, o Metallica é uma das grandes bandas de thrash metal e de heavy metal do mundo. E também com um grande disco, né? O Black Album é tão grande, tão importante, que ele tem até apelido, né? O nome oficial do álbum é Metallica. A capa do Black Album foi criada pelo baterista Lax Yerkes, que também, além de tenista e baterista, também design gráfico. Definitivamente, o Black Album veio para mudar a sonoridade do Metallica, juntamente com o produtor Bob Rock, tiraram o melhor de cada um, né, dos seus integrantes. Bom, é isso aí, galera. Esse é um pequeno vídeo para lembrar do grande álbum do Metallica, o Black Album. Um aniversário de 29 anos, hein? Bom, é isso aí, galera. Esse é um pequeno vídeo curto para homenagear um dos grandes álbuns do Metallica, o Black Album, lançado em 1991. 1991 é um grande ano para o rock internacional, né? Para a música. Além do Metallica com Black Album, teve também Nevermind com Nirvana, Tang do Pearl Jam, Soundgarden, Alice in Chains. Todo mundo lançou grandes álbuns em 1991. Portanto, Black Album completando 29 anos, hein? Se você não conhece ainda, vale a pena conhecer. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. É de graça, não custa nada. E se você já é inscrito, recomende para quem você quiser. Eu, Eduardo Faiano, no canal Amigos do Rock.